A gente vai mesclando agora e mudando, pondo cor, né? Variando as cores. Cadê a tinta aqui? Vai pegando agora as cores, fazendo uma mesclinha e vem trabalhando os barrancos, as partes. Fazendo os detalhes mais branco, né? A gente tá clareando bem porque esse lado aqui é o lado que tá pegando a luz. Por isso que a gente tá fazendo esse barranco bem clarinho.